O último dia do ano não é o último dia do tempo. Outros dias virão e novas coxas e ventres te comunicarão o calor da vida. Beijarás bocas, rasgarás papéis, farás viagens e tantas celebrações de aniversário, formatura, promoção, glória, doce morte com sinfonia e coral. Que o tempo ficará repleto e não ouvirás o clamor, os irreparáveis uivos do lobo na solidão. O último dia do tempo não é o último dia de tudo. Fica sempre uma franja de vida onde se sentam dois homens, um homem e seu contrário, uma mulher e seu pé, um corpo e sua memória, um olho e seu brilho. Uma voz e seu eco, e quem sabe até se Deus recebe com simplicidade este presente do acaso. Mereceste viver mais um ano. Desejarias viver sempre e esgotar a borra dos séculos. Teu pai morreu, teu avô também. Em ti mesmo muita coisa já expirou, outras espreitam a morte. Mas estás vivo, ainda uma vez estás vivo, e de copo na mão esperas amanhecer. O recurso de se embriagar, o recurso da dança e do grito, o recurso da bola colorida, o recurso de quente e da poesia, todos eles e nenhum resolve. Surge a manhã de um novo ano. As coisas estão limpas, ordenadas, o corpo gasto renova-se em espuma. Todos os sentidos alerta funcionam. A boca está comendo vida, a boca está entupida de vida. A vida escorre da boca, lambuza as mãos, a calçada. A vida é gorda, oleosa, mortal e subrepetícia. Passagem do ano. Mais um poema de Carlos Drummond de Andrade. Vale a pena ler.